Simba. Right foot, two stumps. Left foot, two stumps. Slide to the left. Slide to the right. Crisscross. Crisscross. Cha-cha, real smooth. See, do I? Me diz seu nome, sua idade, sua altura, qual a sua cidade. Pois sua roupa preferida, faz uma pose bonita, faz uma dancinha. Um cantor, uma comida, seu aniversário, inicial do crush. Vixe, nem vixe, vixe. Love it.